lá nós estamos atrasados. Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, dou por aberta a seguinte sessão ordinária do dia 26 de junho de 2017. Passaremos à leitura do texto bíblico com o vereador André Soares, do PP. Peça a Deus que abençoe seus planos e eles darão certo. Palavra do Senhor. Passaremos à leitura da ata 025-2017 da sessão ordinária do dia 19 de junho de 2017. Ata 025-2017, aos 19 dias do mês de junho do ano 2017, às 19 horas, com a presença do seu presidente, vereador D'Angelo Mota, do PDT, invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adilino Silveira, do PDT, André Soares, PP, Ednei Machado, do PDT, Géder Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Léo Pereira, do PSDB, Dr. Luiz, do PDT, e Tony Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal Calçadão Chico Pedro. Após o senhor presidente, solicitou o vereador Adilino Silveira, do PDT, para que procedesse a leitura de um trecho bíblico. Na matéria do expediente, o senhor presidente fez a leitura da ata 024-2017 da sessão ordinária do dia 12 de junho de 2017. Após, colocou em discussão, em posterior votação, sendo aprovada por unanimidade. Após, o senhor presidente fez a leitura das correspondências. Ofício 185-2017, gabinete do prefeito, encaminhando resposta aos pedidos de providência 035 e 036-2017, autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Ofício 189-2017, gabinete do prefeito, encaminhando resposta ao pedido de informação número 011-2017, autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Pedido de providências 050 e 052, de autoria do vereador Adilino Silveira, do PDT. Ofício 191-2017, gabinete do prefeito, solicitando retirada de projeto de lei 106-2017. E-mail da Secretaria de Planejamento, Meio Ambiente, Turismo e Cultura, o senhor Jorge Amaro, convidando para audiência pública para discussão e elaboração das metas do Plano Plurianual PPA. E-mail da Comissão de Assuntos Municipais, convidando para audiência pública no dia 20 de junho de 2017, às 9h30, na Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul. Ofício Circular 046-2017, da Escola Estadual de Ensino Fundamental 11 de Abril, convocando os senhores vereadores para participar das atividades referentes ao projeto de Educação para a Vida, Prevenção e Combate às Drogas, a realizar-se no dia 19 a 26 de junho de 2017. Na sequência, o senhor presidente fez a leitura das proposições. Expediente número 071-2017, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB, no espaço destinado aos líderes, não houve pronunciamento. Após, passou o espaço destinado ao grande expediente. Usou a palavra o vereador D'Angelo Mota, do PDT, sob a presidência do vereador Tony Araújo, do PMDB, cujo pronunciamento se encontra gravado no anexo 1. Após, passou o espaço na discussão da pauta, não houve pronunciamento. Logo após, o presidente passou espaço destinado à ordem do dia. Expediente 018-2017, indicação de autoria do vereador André Soares, do PP, aprovado por unanimidade. Antes de passar o espaço destinado às explicações pessoais, o senhor presidente comentou aos senhores vereadores sobre a necessidade da elaboração de moção de apoio pela continuidade do funcionamento dos cartórios eleitorais da nossa região, assinada por todos os edis, para apreciação da próxima sessão ordinária a ser encaminhada ao Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Rio Grande do Sul. Também informou os senhores vereadores sobre a realização da sessão em homenagem ao Dia do Comerciante, no dia 17 de julho, o cumprimento à Resolução 02-2015. Para tanto, solicitou que as indicações que deverão ser por bancada sejam encaminhadas à Secretaria da Casa para as devidas providências. Nas explicações pessoais, usaram a palavra os senhores vereadores Ednei Machado, do PDT, Dr. Luiz, do PDT, D'Angelo Mota, do PDT, sob a presença do vereador Tony Araújo, do PMDB, cujo pronunciamento se encontra gravado no anexo 2. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 19 horas e 45 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 26 de junho do ano de 2017, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Ata vai assinada por mim e pelo presidente Adilino Silveira, vereador do PDT, e D'Angelo Mota, presidente, vereador do PDT. A ata está em discussão. Ninguém querendo discutir, eu coloco em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se pôr de pé rejeita. A ata está aprovada por unanimidade. Já era.
Passaremos à leitura das correspondências. As correspondências, parecer do Tribunal de Contas número 17.678, emenda processo de contas dos governos dos senhores administradores do Executivo Municipal de Mostardas, referente ao exercício de 2012. Senhor Marne Matheus Vitorino de Souza, prefeito, parecer desfavorável. Falhas prejudiciais ao erário. Recomendação, senhor Enio de Abreu Vargas, vice-prefeito, parecer favorável, inexistência de falhas. Segundo a Câmara, o Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, reunido em sessão ordinária no dia 4 de dezembro de 2014, em cumprimento ao dispositivo do parágrafo 1º, 2º e 3º do artigo 31 da Constituição Federal, no artigo 71 da Constituição Estadual. Considerando o contido no processo 004853-02-00-1205, contas de governo dos administradores do Executivo Municipal de Mostardas, senhores Marne Matheus Vitorino de Souza e Enio Abreu Vargas, referente ao exercício 2012. Quanto ao administrador, senhor Marne Matheus Vitorino de Souza, considerando o fato de balanço geral da administração municipal e demais documentos que entregam referido processo de contas de governo, no período de sua responsabilidade, conterem falhas prejudiciais ao erário. Situação ensejadoras de recomendação no sentido de sua correção para os exercícios subsequentes. Decide emitir, por unanimidade, parecer desfavorável à aprovação das contas de governo do prefeito do município de Mostardas, correspondente ao exercício 2012, gestão do senhor Marne Matheus Vitorino de Souza, com fundamento no artigo 3º da resolução do TSE, 414/1992, do artigo 5º da resolução do TSE, 1009/2014, recomendando ao atual gestor para que adote medidas efetivas em relação às inconformidades apresentadas no relatório no voto do conselheiro relator, em especial quanto ao item 1.1 no relatório complementar 196/2013. Quanto ao administrador, o senhor N. Abreu Vargas, considerando o fato de que o balanço geral da administração municipal e demais documentos que integram referido processo de contas de governo no período de suas responsabilidades demonstrarem a inexistência de falhas, decide emitir por unanimidade parecer favorável às prestações de contas do vice-prefeito de Mostardas, correspondente ao exercício 2012. Gestão do senhor Enio Abreu Vargas, com fundamento no artigo 5º da resolução do TSE 414/1992, do artigo 5º da resolução do TSE 1009/2014. Encaminhar o presente parecer, bem como os autos que embasaram o exame técnico procedidos à Câmara Municipal de Vereadores, correspondente para fins de julgamento estatuído no parágrafo 2º do artigo 31 da Constituição Federal. Plenário Gaspar Silveira Martins, 4 de dezembro de 2014, no exercício da presidência, conselheiro Adroaldo Loureiro, relator conselheiro Estilac Xavier, conselheira substituta Heloísa Goulart, e estiveram presentes os adjuntos do Ministério Público de Contas, Dr. Ângelo Bornetti. Ofício 195/2017 do Gabinete do Prefeito de Mostardas. Senhor Presidente, na oportunidade que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar respostas às seguintes solicitações. Pedido de informação 014/2017. Pedido de providência 053/2017, 054 e 055/2017. Pedido de providência 056 e 058/2017. E pedido de providência 057/2017. Pedido de providência 060, 062 e 063/2017. Pedido de providência 061/2017. Pedido de providência 064/2017, pedido de providência 065/2017, pedido de providência 066, 067, 068 e 069/2017 e pedido de providência 070/2017, sendo que havia subscrevemos Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Ofício 199/2017, gabinete do prefeito.
Senhor presidente, na oportunidade que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar o seguinte projeto de lei para apreciação e votação desta Casa Legislativa. Projeto 112/2017 autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado, sendo que havia subscrevemos Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Ofício 021/2017, autoria vereadora Ednei Machado, PDT. Senhor presidente, eu cordialmente cumprimentá-lo, veio por meio desse solicitar a Vossa Excelência e demais edis, se assim entender viável, assinar em conjunto este ofício em nome do Legislativo Municipal de Mostardas ao secretário do Estado de Transporte, senhor Pedro Westphalen, com o pedido da retomada dos trabalhos de recuperação da RS-101. Pois os trabalhos emergenciais realizados pelo DAIR no início deste ano foram interrompidos, não se percebendo trabalhos das equipes do DAIR algumas semanas na via pública. Nos trechos entre São Simão e Povos, reabriram diversos buracos e estão comprometendo o trânsito na rodovia. Além disso, a última reunião ocorrida com o secretário de transporte foi informado que já estava em fase conclusiva a contratação da empresa para manutenção da RS-101 no trecho do município de Mostardas, porém ainda não se constata a prática de tais serviços. É de conhecimento de todos que a nossa RS-101 encontra-se há anos em péssimo estado de conservação, tendo sido realizada a operação tapa-buracos no início deste ano 2017. Porém, permanece sem sinalização, sem acostamento, sem manutenção, resultado em prejuízos materiais e pessoais aos usuários da via, afugentando turistas e investidores, bem como causando elevados prejuízos aos veículos públicos que trafegam diariamente na rodovia e elevando custos do escoamento da produção agrícola, florestal, pecuária, que utilizam esta via para transportar seus produtos. Assim, serve-se desse ofício para solicitar ao secretário de Transporte do Estado do Rio Grande do Sul que promova com mais brevidade possível o entendimento das melhorias já assumidas com nossa comunidade de Mostardas em outras oportunidades para recuperação da manutenção da RS-101. Ednei Machado, atenciosamente, vereador Ednei Machado, PDT. E-mail... Convite para audiência pública, a Comissão de Assuntos Municipais, a pedido do seu presidente, deputado Eduardo Loureiro, tenho o prazer de convidá-lo para audiência pública, conforme segue, dia 27 de junho de 2017, terça-feira, às 9h30, na Assembleia Legislativa. E-mail, repasso convites às entidades, dos movimentos sociais, para o ato de lançamento do manifesto do projeto Brasil Nação, que será realizado no dia 29 de junho de 2017, quinta-feira, às 18h30, no Teatro Dante Barone, na Assembleia Legislativa, situado na Praça Marechal Deodoro 101, térreo centro de Porto Alegre. Atenciosamente, Fabrício Ribeiro Salles, analista legislativo. E-mail da Secretaria de Planejamento, informando que está disponibilizado para a comunidade a participação e opinião online para o PPA até o dia 30 de junho de 2017. Informações junto à Secretaria da Casa. São essas as correspondências. Nós temos mais aqui essa correspondência que chegou agora há pouco aqui na Casa. Da Promotoria de Mostardas, mandato de notificação, cientificação. Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul, por seu promotor de justiça, no uso das suas atribuições legais, conferida à Constituição Federal do Estado do Rio Grande do Sul, Lei 7.347/85 e Lei Federal 8.625/93, Lei Estadual 7.699/82, notifica a pessoa abaixo identificada nos seguintes termos. Notificado, Câmara Municipal de Mostardas, Rua 15 de novembro, 648, Centro de Mostardas. Finalidade, cientificar a Câmara de Vereadores de Mostardas, na pessoa do seu representante, de que o inquérito civil número 0089.0006/2013 recebeu promoção de arquivamento conforme cópia anexo, qual será substituída a homologação do Conselho Superior do Ministério Público. Para que assim se cumpra e determinado ao secretário de diligências que executem a ordem, entregando a primeira via à pessoa notificada e ao conselho do seu recebido na segunda via. Mostardas, 31 de maio de 2017, Fernando Gonçalves Tavares, Mostardas 26. Vamos ler aqui então.
Trata-se de inquérito civil instaurado para investigar irregularidades na manutenção de cargos em comissão à função de técnico de informática da Câmara Municipal de Mostardas, em detrimento da nomeação aprovados em concurso público para este cargo e que aguarda a nomeação. Determinou-se a notificação do investigado para prestar esclarecimento e, em resposta, declarou que não havia servidor ou cargo em comissão exercendo a função de técnico de informática e, assim, realizado estudos de impacto financeiro e nomeação do servidor. Em atenção à lei de responsabilidade fiscal, iria proceder à nomeação dos concursados. Novamente, notifica a Câmara de Vereadores, comunica a nomeação do primeiro colocado no concurso, o qual está em estágio probatório. Com a juntada resposta ao expediente, vieram os autos conclusos e é breve o relato. Após realizar os atos investigatórios e preliminares, a situação telada verificou-se que o objetivo do presente inquérito restou esvaziado, haja vista a nomeação do servidor concursado para o cargo de técnico de informática. Neste contexto, tendo o expediente a clara finalidade de regularizar o exercício da função de técnico de enfermagem de técnico de informática na Câmara de Vereadores, a qual deve estar exercida por servidor concursado, já que se trata de cargo técnico e não se enquadra nas possibilidades de cargo em comissão, nos termos do artigo 37, inciso 2º da Constituição Federal, com nomeação do concurso para cargo e não há mais razão para prosseguir a investigação. Desnecessária qualquer providência na esfera criminal, já que não se verificou qualquer conduta tipificada pelo crime durante a investigação. Diante do exposto, promove o Ministério Público o arquivamento deste inquérito civil, submetendo a homologação fora do artigo 16, provimento 26/2008. Notifique-se interessados da medida ora adotada. Caso não localizados, publique-se no Diário Eletrônico do Ministério Público e avise a Promotoria de Justiça, lavrando-se o respeito termo, junta-se os autos. Após remeter os autos ao Conselho Superior do Ministério Público, no prazo de 3 dias contados da cientificação e publicação do aviso. Mostardas, 23 de maio de 2017, Fernando Gonçalves Tavares, promotor de justiça. São essas correspondências, ficarão na casa à disposição de todos os vereadores. Passaremos à leitura das proposições do Executivo e do Legislativo. Temos o processo, projeto de lei 112/2017, de autoria do Poder Executivo, e autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor presidente, o presente projeto de lei visa a contratação de um servidor no cargo de mecânico de veículos pesados em caráter emergencial, tendo em vista a exoneração do servidor de Lamar Elias de Araújo em junho de 2013. Desde então, foi nomeado outro servidor neste cargo por concurso público, sendo que, no momento, a Secretaria dispõe de apenas um mecânico para atender toda a demanda de veículos. Salientamos que os veículos de transporte escolar circulam por várias localidades diante da sede e, por vezes, faz necessário o deslocamento do mecânico até o local do veículo que se encontra. Contrato emergencial ao servidor Fabrício de Jesus da Silva Machado terminou em maio de 2017. Motivo pelo qual solicitamos autorização legislativa para que possamos preencher novamente esse cargo que está em aberto na oficina da Secretaria Municipal de Educação através da classificação pelo processo seletivo. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para análise e posterior votação. Mostardas, 22 de junho de 2017, Moisés Batista Pedoni de Souza, prefeito municipal. Pedido de providência, autoria, vereador Ednei Machado, PDT, expediente 072/2017. Ednei Machado, vereador do PDT, que abaixo subscreve, integrante da bancada do PDT com assento nessa Casa Legislativa, solicita encaminhamento ao Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de providência. Que o Executivo Municipal providencie, com a maior brevidade possível, o patrulhamento e manutenção da estrada do Beco dos Colodianos, em São Simão, bem como a limpeza do esgoto laterais da referida estrada. Justificativo esse pedido de providência, resultante de inúmeras reivindicações e reclamações dos moradores da mencionada localidade, que estão com dificuldades de acesso pela falta de manutenção e patrulhamento, bem como a necessidade de limpeza dos valos. Mostardas, 20 de junho de 2017, Ednei Machado, vereador do PDT.
Pedido de providência, autoria, vereador Ednei Machado, PDT, expediente 073-2017. Ednei Machado, vereador que abaixo subscreve, integrando a bancada do PDT com assento nessa casa legislativa, solicita encaminhamento ao Poder Executivo de Mostardas. O seguinte pedido de providência, que seja que o Executivo Municipal providencie com a maior brevidade possível o patrulhamento e manutenção da estrada dos Teixeiras, becos internos, bem como limpeza de esgoto laterais referidas estradas. Justificativa, esse pedido de providência resultado de inúmeras reivindicações e reclamações dos moradores da mencionada localidade, que estão com dificuldade do acesso pela falta de manutenção e patrulhamento com a necessidade de limpeza dos valos Mostardas, 20 de junho de 2017, Ednei Machado, vereador do PDT. Pedido de providência, autoria, vereador Ednei Machado, PDT, expediente 074-2017. Ednei Machado, vereador que abaixo subscreve, integrando a bancada do PDT com assento nesta Casa Legislativa, solicita encaminhamento ao Poder Executivo de mostrar o seguinte pedido de providência, que o Executivo Municipal providencie com a maior brevidade possível a substituição de lâmpadas queimadas na Avenida Jorge Futuro, próximo ao Valão Zé Grande. Justificativa, esse pedido de providência é resultado de inúmeras reivindicações e reclamações dos moradores da mencionada avenida em decorrência de lâmpada queimada, causando insegurança e transtornos nos moradores. A situação persiste há muito tempo. Mostardas, 20 de junho de 2017, Ednei Machado, vereador do PDT. Pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB, expediente 075-2017. Senhor presidente, vereador que abaixo subscreve nessa oportunidade, solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência. Que o Executivo Municipal providencie o patrulhamento e manutenção da travessia do Arremate no 4º Distrito Solidão. Justificativo, esse pedido é a reivindicação dos moradores daquele beco. Mostardas, 21 de junho de 2017, Tony Araújo, vereador do PMDB. Pedido de providência, autoria, vereador Tony Araújo, do PMDB. Senhor presidente, vereador que abaixo subscreve nessa oportunidade, solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência. Que o Executivo Municipal providencie a substituição de lâmpadas queimadas na travessia do Arremate do 4º Distrito Solidão. Esse é o mesmo pedido. Outra é a lâmpada, justamente, o mesmo local. Justificativa, esse pedido é reivindicação dos moradores daquele beco, Mostardas, 21 de junho de 2017, Tony Araújo, vereador do PMDB. Pedido de providência, autoria, vereador Tony Araújo, expediente 77-2017, seu presidente, vereador que abaixo subscreve a nossa oportunidade de solicitar encaminhamento ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência, que seja colocado um ponto de luz luminária em frente ao número 200 na travessa do Arremate no 4º Distrito de Solidão. Justificativa, esse pedido é reivindicação dos moradores daquele beco. Mostardas, 21 de junho de 2017, Tony Araújo, vereador do PMDB. Pedido de providência, expediente 078-2017, seu presidente, vereador que abaixo subscreve nessa oportunidade de solicitar seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência. O Executivo Municipal providencie o mais breve possível a substituição da ponte de madeira situada à Rua Patrocínio Vieira Rosca, travessia com a Rua José Pedro Leandro Filho, por canos de concreto com espessura de 1 metro. Com 2 carreiras do mesmo. Justificativa a pedido dos moradores e também visando a economia do município, sendo que só este ano já foram consertadas 2 vezes a mesma ponte. Mostardas, 21 de junho de 2017, Lazinho Costa, vereador do PMDB. Pedido de providência. Hoje vem uma enxurrada, meu Jesus. Autoria, vereadora Ednei Machado, PDT. Ednei Machado, vereador que abaixo subscreve, integrando a bancada do PDT com assento nessa Casa Legislativa, solicita encaminhamento ao Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de providência. Que o Executivo Municipal providencie com a maior brevidade possível a substituição de lâmpadas queimadas na Avenida Dinardo Silveira Martins, entre o posto Princípio e a Escola Dinardo Silveira Martins. Justificativa, esse pedido de providência é resultado de inúmeras reivindicações e reclamações dos moradores da mencionada avenida, pois há 2 pontos de luminárias públicas com lâmpadas queimadas no trecho entre o posto de combustível e a Escola Municipal Dinardo Silveira Martins, causando insegurança para os moradores pela escuridão da via. Mostardas, 22 de junho de 2017, Ednei Machado, vereador do PDT. Indicação de autoria da bancada do PMDB, vereador Lazinho Costa e vereador Tony Araújo. Senhor presidente, os vereadores que abaixo subscrevem nessa oportunidade indicaram o senhor Gelmo Lemos da Costa e Gelson Lemos da Costa para receber a homenagem do Dia do Comerciante, Casa das Rações. Indicação da bancada do PSDB. Não vou ler as mensagens hoje, deixar para votar, pode ser, se os vereadores concordam no dia da votação. Indicação da bancada do PSDB,
Vereador Léo Pereira. Senhor presidente, o vereador Cabacho subscreve nessa oportunidade indicar o senhor Pedro Antônio Homem para receber homenagem do dia do comerciante. Mini Mercado Toninho, Mostardas, 22 de junho de 2017. Léo Pereira, vereador do PSDB. Indicação da bancada do PP, vereador André Soares. Senhor presidente, o vereador Cabacho subscreve nessa oportunidade solicitar que, após ser discutida em plenário, obter parecer favorável em comissões e aprovada, seja indicado o senhor José Silva, da Silva Chaves, para receber homenagem do dia do comerciante neste ano, Mercado Chaves. Justificativo em anexo, Mostardas, 22 de junho de 2017, André Soares, do PP. Indicação de autoria do vereador André Soares, do PP, expediente 022-2017. Senhor presidente, o vereador Cabacho subscreve nessa oportunidade de solicitar, após discutido em plenário, obter parecer favorável nas comissões e aprovado, seja enviado ao Poder Executivo a seguinte indicação: que o Governo Municipal estude a possibilidade de fazer incluir na lei que concede o Vale Alimentação reajuste anual aos valores conforme o índice de reajuste dos salários para a reposição das perdas inflacionárias. Justificativa. A concessão do Vale Alimentação foi implantada através da Lei Municipal 2679, de 20 de abril de 2010, e sofreu alterações pelas Leis 3122 e 3295, sendo que apenas a última houve correção dos valores. A cada dia, podemos sentir efeitos da inflação, principalmente nos itens de maior necessidade para a nossa subsistência, como alimentação. Servidores não podem ficar à mercê da vontade de priorização da administração em corrigir as perdas inflacionárias. Por isso, é necessário fazer e incluir no dispositivo legal tal previsão. Mostardas, 22 de junho de 2017, André Soares, vereador do PP. Indicação de autoria da bancada do PTB, vereador Jéder Silva. Senhor presidente, Jéder Silva, que abaixo subscreve, integrante da bancada do PDT com assento nesta Casa Legislativa, e na oportunidade de solicitar que seja discutir em plenário e obter parecer favorável em comissões de indicação para receber homenagem do dia do comerciante Luecida Silva Machado, CIA Limitada, Mostardas, 22 de junho de 2017, Zéder Silva, vereador do PTB. Requerimento de autoria de todos os vereadores que abaixo subscrevem, nessa oportunidade de solicitar que, após discutir em plenário e aprovação for, seja encaminhada nomeação de apoio no sentido da manutenção do atual distribuição das zonas eleitorais do Rio Grande do Sul. Mostardas, 21 de junho de 2017, autoria de todos os vereadores. São essas proposições. Passaremos ao espaço destinado aos líderes. 5 minutos para cada vereador, pela ordem. Vereador Jéder Silva, do PTB, que agradece. Vereador Léo Pereira, do PSDB, também agradece. Vereador Tony Araújo, do PMDB, agradece. Vereador André Soares, com a palavra, vereador, 5 minutos. Presidente, colegas vereadores, plateia que nos acompanha, nossos assistentes nas suas casas. Eu quero, presidente, já que hoje tenho apenas esse espaço da liderança, usar esse espaço, dividir em dois assuntos. Primeiro, para registrar aqui que na última quinta-feira, a Fazenda, vereadora Adelino, Fazenda, vereador Léo, vereador Jéder, que são nossos representantes aqui do 4º Distrito, a Fazenda Cavalhada, né, de propriedade do Zé Matias, da Maria da Graça e do Leandro, remanescentes do netos do nosso primeiro prefeito de Mostardas, o senhor Luiz Martins, comemorou 80 anos de produção de arroz no nosso município e 20 anos de produção de sementes, né, com excelência. A Fazenda Cavalhada vem se destacando nesse ramo, principalmente na produção de semente de arroz. E até os guris tinham convidado para estar lá, mas eu não pude. Mas eu queria aqui, vereador Lazinho, registrar, porque Mostardas tem muitas empresas que dão certo, muitas empresas que geram, além de gerar emprego, geram boas notícias e boas referências do nosso município fora daqui. E a Fazenda Cavalhada é uma dessas empresas, vereador Jéder, assim como foram e são tantas outras que nós temos dentro do nosso município. E o Leandro e o Zé Matias, que são os filhos do seu Antoninho, que faleceu recentemente,
que tocam a propriedade, mais na ponta, né, vereador Adelino? São dois jovens que são, além de muito promissores por todo o legado que receberam, mas são dois jovens promissores porque estão sempre buscando e despontando novas tecnologias no mercado, e a prova está que se firmaram aí no mercado de produção de sementes, que é um mercado muito disputado e muito difícil de se consolidar. E a Fazenda Cavalhada, neste ano, fechou 20 anos vendendo semente de arroz da melhor qualidade. Outro assunto, vereador presidente D'Ângelo. Essa semana eu fui procurado até por alguns comerciantes da cidade que vieram me questionar e vieram conversar comigo a respeito de um assunto que não é novo, que muitas vezes já aconteceu isso, vereador Ednei, e até eu convido o vereador Ednei, que é um causídico conhecedor de leis, para que a gente possa, de repente, fazer uma parceria e estudar alguma proposição em conjunto, até em nome de todos os vereadores da casa. Porque hoje, na verdade, vem uma empresa de fora, que não tem sede no município, não tem alvará, paga uma taxa mínima de R$ 35,00 e expõe em qualquer lugar, de preferência, óbvio que eles escolhem lugares privilegiados, expõe os seus produtos e vendem em concorrência com o nosso comércio local, que está aqui estabelecido, de porta aberta, pagando seus impostos, gerando emprego e contribuindo diariamente para o município, né? Então, aconteceu essa semana, uma empresa de fora veio vender sofás artesanais, ditos artesanais, pagaram dois dias aqui R$ 70, presidente, não é ridículo, né? Aí um conjunto de sofá daqueles, se eu não me engano, eu ouvi falar, eu não fui lá ver, custava próximo de R$ 2.000. Aí se vende um sofá, já, meu Deus do céu, tirou toda a despesa, né, do diesel, da taxa, porque é muito barato. É claro que isso tem vários lados, né? Tem o lado do consumidor também, que talvez não tenha acesso a esse produto aqui em Mostardas. Mas ele pode até não ter o acesso aqui em Mostardas, mas hoje é muito fácil comprar pela internet, né? E aí é uma concorrência menos desleal do que com o nosso comerciante que está aqui de porta aberta diariamente, que nem eu disse no início. Provavelmente esse ano nós vamos ter uma revisão no código tributário e talvez seja, doutora Ednei, um momento de nós aqui, a casa, em nome de todos os vereadores, propormos uma alteração. Proibir a gente não pode proibir, não existe essa possibilidade de proibir, porque é livre comércio. Mas talvez majorar essa taxa, aumentar para, sei lá, R$ 400, R$ 500 por dia, para que de uma certa maneira, estou concluindo, presidente, para que de uma certa maneira afugente um pouco essas empresas que vêm aqui de vez em quando. Obrigado, presidente. Vereador Ednei Machado, PDT, que agradece. Passaremos a leitura do grande expediente, 10 minutos para cada vereador, pela ordem, vereador Ednei Machado, PDT, que também agradece. Vereador Géder Silva, com a palavra, vereador, 10 minutos. Presidente D'Ângelo, colegas vereadores, plateia que nos assiste na noite de hoje, uma boa noite. Venho, presidente D'Ângelo, da mesma forma do vereador André, se manifestou da situação das vendas aqui, doutor Ednei. Nós estamos, principalmente a comunidade do interior, nós poderíamos pensar em conjunto também, doutor Ednei. Nós já estive ali na CE, conversando com o Ricardo, fui bem atendido pelo Ricardo. A questão, vereador Leão, que a leitura do consumo de energia elétrica do interior está sendo feita a cada 3 meses, doutor Luiz. Eles fazem uma média, 3 meses, tu paga uma situação fixa. Passou os 3 meses, eles vão lá, doutor, e faz uma nova coleta e vem o rombo na luz. Ficou muito ruim, vereador Leão. Ficou muito ruim dessa maneira que a CEA está fazendo. Peço, vereador D'Ângelo, presidente dessa casa, que possamos marcar uma,
uma audiência, ou aqui, ou um Osório, na SEC, que nos atende aqui, para que não possa ocorrer mais isso. A comunidade está sendo, vereador Lazinho, a comunidade está sendo lesada. A gente sabe que está certo, doutor Luiz, não estou aqui de jeito maneira dizendo que a SEC está fazendo a coisa errada na leitura, não. Mas a maneira que está fazendo, hoje a luz vem, um exemplo, R$100, vereador D'Angelo. Daqui a 3 meses faz uma média, vem R$500, R$600, R$700 a média. E aí? Não tem cabimento que a SEA está fazendo, principalmente da nossa comunidade do interior. Leitura cada 3 meses é impraticável. Podemos dizer, se vocês querem fazer lá redução de pessoal, redução de gasto deles, vão fazer de outra maneira. Mas não mexer no bolso, vereador Luiz. Mexer no bolso da população, eu não admito. Já estive conversando com o Ricardo, com o nosso gerente aqui, ele também não concorda, me diz, bah, velho, é um absurdo o que estão fazendo. Mas a gente acata ordens e é dessa maneira. Se as pessoas não quiserem dessa maneira, as pessoas têm que vir, vereador Léo, sair lá do Bacupari, vinha todos os meses aqui na SEC com a sua leitura e apresentar, ó, esse mesmo meu relógio está constando, doutor Luiz, 1, 2, 3, 4, 5. Aí a pessoa se desloca, paga R$40 quase de passagem para vir da ponta do município, vereador Léo, para dizer no próximo mês, agora meu relógio é 4, 5, 6 e 7. Isso é um absurdo. É um absurdo o que estão fazendo. Então peço ao vereador D'Angelo que marque uma audiência na SEC, o senhor ou nós, a Câmara aqui, eu faço uma comitiva para nós ir lá, discutirmos lá com a CE, vereador Léo, para que não possa. Nossa comunidade do interior não pode ser lesada. Aqui dentro de Mostarda está acontecendo isso, na Vila do Jeová. Vila do Jeová, que é interior, está acontecendo isso, vereador Léo. Não tem cabimento uma coisa dessa aí. Não tem cabimento. Então nós temos sim que dar o retorno para a nossa comunidade, temos sim que lá xaropear a CE, doutor Luiz. Porque não é à toa que eles cobram mensal de cada um de nós aí na fatura de energia elétrica. Então, seria esse meu pedido, vereador, presidente, vereador D'Angelo Mota. Obrigado. Obrigado, vereador Geder, pela ordem, vereador Lazinho Costa, PMDB, que agradece. Vou pedir o vereador Antônio assumir a presidência e me manifestar. Senhor presidente, vereador Tony, colegas vereadores, assessores, funcionários da casa, plateia que nos assiste na noite de hoje, eu já quero pedir desculpa aos nossos internautas, que na verdade acho que não estão nos ouvindo, nosso site está fora, voltou? Pelo YouTube, hoje. O site da prefeitura e o nosso aqui, nós recebemos hoje uma ligação dizendo que está fora para manutenção. Mas, senhor presidente, eu tenho alguns assuntos importantes, mas o vereador Geder, eu me somo ao seu assunto hoje. Nós estávamos sexta-feira à tarde aqui na Câmara de Vereadores e recebemos visita, vereador Tony, do seu Laurete, se não me foge a memória, acho que é Laurete, me passando essa situação. Eu até na hora não entendi, sinceramente, vereador Geder, porque isso, para mim, isso não acontecia, isso na verdade não é que não acontecia, não pode acontecer. Talvez para quem não entendeu, a situação é a seguinte. Você que mora fora do município, mora no interior, tá? Eles pegam ali, vereador Léo, uma média da sua casa. Vamos pegar o vereador Léo Pereira de exemplo, que mora lá nas Cacimbas, tá? O vereador Léo deve usar em torno de 200 kW, vou chutar, e deve estar em torno de R$100 a conta do vereador Léo, de luz, por mês. Eles fazem, vereador Tony, e ficam 3 meses sem ir lá na casa do vereador Léo e continuam cobrando aqueles R$100. Só que quando fecha os 3 meses, eles vão lá na casa do vereador Léo. Aí viram que durante aqueles meses o vereador Léo gastou 300, 400 kW, está em torno de 200, 250. Então eles pegam a conta dos 3 meses, somam aquelas 3 meses, divide aqueles 3 meses que o vereador Léo pagou e depois vem uma conta com aquela paulada, vereador Jair. Pá! Claro que aquela pessoa que gasta regular, que tem uma média regular, não vai ter muita diferença. Mas a gente sabe que o pessoal do interior, né, e tem uma questão também do pessoal, e nem vou falar nisso, nas puxadas d'água, que claro, isso tem uma regulação melhor,
durante o verão, nas puxadas d'água, mas isso é inadmissível acontecer isso. Eu vi aqui, presenciei, sexta-feira ele veio aqui, mostrando as contas, após os 3 meses, deu R$ 326 a mais que ele tem que pagar no valor total, fora o que ele vinha pagando mensalmente. Então, esse assunto é importante, vereador Gélio, e eu acho que é pertinente, acho que essa casa vai estar à disposição, podemos marcar, já que o senhor falou com a gerência aqui em Mostardes, eu acho que temos que marcar com a gerência em Osório, ou talvez Porto Alegre, para tentar resolver essa situação. Alô. Só um conselho de uma parte rapidinho. Concido, sim, vereador. De repente nós conversarmos aqui com o Ricardo, vamos tratar aqui primeiro, né, vereador D'Angelo, para questão de local aqui, tem a gerência daqui local, né? Acho que sim, vereador Gélio. Eu acho que foge, vai fugir do alcance dele. Não, com certeza, mas só para nós não passarmos. Podemos marcar com o gerente aqui Mostardes e depois fizemos o encaminhamento. Seria isso. Então, fechando esse assunto, senhor presidente, eu quero mais uma vez, e venho aqui com muita propriedade, vereador Tony, quando vem... Vereador D'Angelo, doutor Luiz. Não, dando sequência no raciocínio do vereador Geder, eu acho assim, nós marcar uma audiência direta com os olhos, passando aqui, como colocou o vereador Geder, sem chamar o representante instituído e locado aqui na comunidade, eu acho que não fica estético. Eu acho, concordo com o vereador Gélio, que primeiro nós temos que acionar o nosso primeiro superior para depois, então, na escada de hierarquia, passar para Osório. Né? Então, minha sugestão é a mesma do vereador Gélio. Tranquilo, doutor Luiz. É que o vereador Gélio, na verdade, já tinha falado com o gerente aqui de Mostardas, mas tranquilo, isso é uma ordem que não vem dessa gerência aqui, é uma ordem que vem lá de cima e ele tem que executar. Mas tranquilo, marcamos aqui, depois marcamos em Osório e assim sucessivamente Porto Alegre. Vereador Tony, e eu venho mais uma vez aqui parabenizar o esforço que o Poder Executivo, através da Secretaria de Obras, tem feito dentro do nosso município. E é bem verdade que a gente recebe algumas reclamações, vereadora Adilino, lá do 4º Distrito, da Estrada da Cavalhada, que estava, eu não sei como está, mas a gente sabe, devido a um período de chuva, numa situação muito complicada. Mas o Executivo Municipal não tem medido esforço, a gente tem visto isso. Eu andei muito, vereador Léo, nos dois últimos finais de semana, dentro de Mostardas, no interior, né, encontrei muitas... até a patrola, caçamba, reto. Então, deram, pelo menos nessas ruas, que nem ali da Vila Norte, ele deram um suporte tranquilo. Mas eu vou continuar cobrando, porque o pessoal me cobre, eu não tenho o que fazer, isso é uma demanda importante, eu primo por isso, né? Primo por isso, que é a questão da marcação de consulta de uma pessoa que marca as consultas em Porto Alegre. O pessoal está tendo uma dificuldade muito grande, não consegue ir, às vezes não tem transporte. Muitas pessoas idosas não conseguem se locomover sozinho, tem que ter um acompanhante. Para vocês terem noção, hoje me procurou uma pessoa que tem que ir no hospital da Ubra, em Canoas, para marcar uma consulta. Uma pessoa idosa tem que descer na Santa Casa, vai a pé até o mercado público, pega um trem, desce numa parada, tem que se deslocar até o hospital, então é complicado. Então eu gostaria de pedir o bom entendimento do Poder Executivo, na hora, na medida certa que entender, porque a gente sabe que isso é uma questão... administrativo, né, de tentar solucionar esse problema, que é um problema importante. A questão do ônibus, do transporte, eu já cansei, eu já falei, eu já pedi, eu já inclusive marquei audiência com a secretária, não é a secretária, com a diretora da saúde, doutora Nelise, conversamos sobre isso, ela me explicou as questões que a secretaria está enfrentando, vai enfrentar até o final desse ano, é uma situação complicada, mas a gente... prima, para que volte esse transporte das 8h30, que é um transporte importante para aquelas pessoas que têm uma consulta à tarde em Porto Alegre. Aquelas pessoas que consultam 4, 5 horas da tarde, que muitas vezes têm que sair daqui 3 horas da madrugada. Eu sei que é complicado, o município tem que enxugar, o município tem que fazer uma economia, mas fica esse pedido aí, porque as pessoas estão precisando dessa situação, né? Eu até tenho um assunto, senhor presidente, que às vezes eu me travo assim, porque eu gosto de vir a essa tribuna, e sempre que eu gosto, que eu venho a essa tribuna, pelo menos, eu procuro me informar do assunto, saber do assunto, e chegar aqui e trazer. Mas é que eu não sei por que eu tenho uma comichão nas mãos, assim, que às vezes me dá uma agonia que eu não consigo, não está em mim. Eu tento, mas não consigo. Mas é com toda a tranquilidade que eu vou fazer esse encaminhamento ao vereador André Soares, e hoje eu só soube que o site...
da prefeitura não estava funcionando, porque eu tentei, porque tudo tem que ir para o site da transparência, tem que estar. Tudo que a prefeitura compra, uma bala, uma agulha, tanto a câmara, tem que estar no site da transparência. Né? E eu vou fazer um pedido, porque eu não faço, eu venho aqui, falo nas luminárias que as pessoas me cobram, e eu, às vezes, correndo, que viajo muito, amanhã vou a Porto Alegre, quarta vou a Porto Alegre, e às vezes acabo me esquecendo de fazer os pedidos de informação, de providência devido. Mas eu queria saber, vereador André Soares, por gentileza, mas eu vou fazer esse pedido, se a prefeitura comprou algum saibro durante este ano, se tem alguma aquisição de saibro, né, se nós temos o valor desse saibro, se é por tonelada, como é que funciona, como é que é comprado, eu sei que tem que ter uma licitação para a compra desse saibro, porque esse saibro é muito famoso, vereador Gédio. E esse saibro aqui, desde aquela vez que o deputado Alceu Moreira veio aqui prometer 1 milhão de saibro, olha, foi batido muito no saibro aqui no estado, doutor Luiz. E esse saibro é perigoso, esse saibro é meio famoso. Então, com todo o respeito, com todo, eu vou fazer esse pedido encaminhado ao Poder Executivo de Mostardos, vereador Tony Araújo, porque eu não vou falar dessa situação, que nem aquela vez do transporte da saúde. Aconteceu um problema que, no meu ponto de vista, um problema grave. Eu fiz um pedido de informação, recebi aquele pedido de informação e vim aqui na tribuna e mostrei o que realmente aconteceu. Então, eu vou procurar alguns documentos, vou procurar algumas informações para saber dessa licitação, se foi comprado, eu até não vi, sinceramente, se foi ensaibrado alguma rua, algum local no nosso interior, mas durante as semanas nós vamos trazer mais assuntos pertinentes sobre isso. Seria isso nesse espaço, senhor presidente, muito obrigado. Passaremos ao espaço a matéria na pauta, 10 minutos para cada vereador. Na matéria em pauta, nós temos o expediente 119/2017, projeto de lei 112/2017, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 072/2017, pedido de providência de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Expediente 073/2017, pedido de providência de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Expediente 074/2017, pedido de providência de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Pedido de providência, expediente 075, de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB. Expediente 076/2017, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB. Expediente 077/2017, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB. Expediente 078/2017, pedido de providência de autoria do vereador Lazinho Costa, do PMDB. Expediente 079/2017, pedido de providência de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Expediente 019/2017, indicação de autoria do vereador Tony Araújo e Lazinho Costa, do PMDB. Indicação 020/2017, de autoria do vereador Léo Pereira, do PSDB. Expediente 021/2017, indicação de autoria do vereador André Soares, do PP. Indicação 022/2017, indicação de autoria do vereador André Soares, do PP. Expediente 023/2017, indicação de autoria do vereador Géder Silva, do PTB. Expediente 07/2017, requerimento de autoria de todos os vereadores. São essa matéria em pauta. 10 minutos para cada vereador que quiser ocupar o espaço. Ninguém vai fazer uso da palavra, então nós vamos passar para a ordem do dia. Na ordem do dia nós temos a indicação. Indicação, expediente 019/2017, indicação da bancada do PMDB. Senhores vereadores que abaixo subscrevem nessa oportunidade, indicar o senhor Gelmo Lemos da Costa e Gelson Lemos da Costa para receber homenagem no Dia do Comerciante, Casa das Rações. Justificativa, Casa das Rações teve sua fundação em 7 de agosto de 2007, com endereço na rua 15 de novembro, 317, no centro de Mostardos. Os sócios Gelmo Lemos da Costa e Gelson Lemos da Costa, ambos filhos de Luiz Ernesto Lemos da Costa e Onílis da Costa Lemos, naturais de Mostardos, localidade dos Teixeiras. Há 10 anos, a Casa das Rações, com sua dedicação, compreensão e comprometimento com a comunidade, criou um grande vínculo entre o comércio e a comunidade. E assim foi se destacando pela qualidade do atendimento
e passada segurança para todos que ali chegam. E assim escolhemos este comércio, que muito contribui para o nosso município, para receber esta singela homenagem. Mostardas, 26 de junho de 2017, Tony Araújo, vereador do PMDB, e Lazinho Costa, vereador do PMDB. Está em discussão a indicação dos vereadores da bancada do PMDB. Ninguém querendo discutir, eu vou colocar em votação. Vereador, permanecer sentado, aprova. Permanecer sentado, aprova, que se pôr de pé. Quem se pôr de pé, rejeita. Então, a indicação está aprovada por unanimidade. Indicação de autoria da bancada do PSDB, o vereador que abaixo subscreve nessa oportunidade, indicar o senhor Pedro Antônio Homem para receber a homenagem do Dia do Comerciante, Mini Mercado Toninho. Não tem justificativa. Indicação, então, 020, de autoria da bancada do PSDB, vereador Léo Pereira, está em discussão. Tem que fazer depois. Então vai a votação, quem permanecer sentado aprova, que se pôr de pé rejeita. Indicação 020-2017, de autoria da bancada do PSDB, está aprovada por unanimidade. Indicação de autoria da bancada do PP, vereador André Soares, vereador que abaixo subscreve nessa oportunidade, solicitar que após discutido em plenário, obter parecer favorável em comissões e aprovado, seja indicado o senhor José da Silva Chaves para receber a homenagem do Dia do Comerciante, Mercado Chaves. André, não veio a tua justificativa também? A indicação 021 da bancada do PP está em discussão. Ninguém querendo discutir, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se pôr de pé, rejeita. Indicação 021-2017 da bancada do PP está aprovada por unanimidade. Eu ainda fiz.
Indicação de autoria do vereador André Soares, do PP. O vereador Cabacho se inscreve nessa oportunidade de solicitar, após discutido em plenário, obter parecer favorável em comissões e aprovado, seja enviado ao Poder Executivo a seguinte indicação: que o Governo Municipal estude a possibilidade de fazer e incluir na lei que concede o Vale Alimentação reajuste anual dos valores conforme os índices de reajuste dos salários para a reposição das perdas inflacionárias. Está aqui, juntamente, justificativo, eu já li. Só uma questão de ordem, presidente. Eu quero convidar todos os vereadores para assinar junto também. Então, está à disposição dos vereadores, está aqui, segue em anexo também, a Lei Municipal 2679. Está em discussão a indicação de autoria do vereador André Soares, do PP. Ninguém querendo discutir, vamos colocar em votação. O vereador, que permanece sentado, aprova, que se pôr de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade, os vereadores que quiserem assinar já carimbam. Indicação de autoria da bancada do PTB. Géder Silva, vereador Cabacho subscreve, integrando a bancada do PDT, com assento nessa casa legislativa, e nessa oportunidade solicitar ser discutido em plenário, obter parecer favorável em comissões, indicar para receber homenagem ao dia do comerciante Luecida Silva Machado, CIA Limitada, nos tardes 22 de junho de 2017. Géder Silva, vereador do PTB. Está em discussão a indicação do vereador Géder. Ninguém querendo discutir, vou colocar em votação. O vereador que permanece sentado aprova, que se pôr de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade a indicação da bancada do PTB. Requerimento de autoria de todos os vereadores. Os vereadores que abaixo se inscrevem nessa oportunidade solicitar por discutir em plenário. Se for aprovado, seja encaminhada moção de apoio no sentido da manutenção da atual distribuição das zonas eleitorais do Rio Grande do Sul. Nos tardes 21 de junho de 2017, autoria de todos os vereadores. Está em discussão o requerimento, processo 07-2017. Ninguém querendo discutir, coloco em votação. O vereador, quando ele ser sentado, aprova. O que se pôr de pé, rejeita. Requerimento 07-2017, autoria de todos os vereadores, está aprovado por unanimidade.
Passaremos ao espaço destinado às explicações pessoais, 5 minutos para cada vereador, pela ordem, vereador Dr. Luiz do PDT, com a palavra, 5 minutos. Senhor presidente, colegas vereadores da casa e comunidade que nos acompanha neste momento, tempo, senhor presidente, está em 10, é 5. Quero neste espaço, em primeiro lugar, lembrar do lixo eletrônico, né? Que hoje nós temos a possibilidade de depósito desse lixo eletrônico aqui na Secretaria de Turismo. Talvez muitos não saibam, mas esse lixo eletrônico, como a própria palavra diz, é eletrônico e é altamente contagioso, são materiais radioativos e fazem muito mal à saúde. E falando de material radioativo, nós vem à lembrança a vereadora Laís, que foi nossa presidente, uma grande vereadora, uma grande colega, uma grande amiga aqui na casa, não apenas do Dr. Luiz, mas de todos nós, vereadores. E foi dela esse projeto, foi aprovado na ponta da faca, na ponta da lança, aqui, pau a pau, lá, taco a taco, mas nós conseguimos aprovar. Que fique registrado, nós conseguimos aprovar. Né, vereador Danjo, agradeço a vossa excelência. Naquele projeto, também dando mais sequência, desenrolando um pouco esse novelo, foi quando o vereador Géder Silva, e com seu direito, sagrado lá no grupo do PP, com o PTB, se declarou independente aqui nessa tribuna e votou, e não surpreendeu, fez bonito. Fez o seu direito, exerceu, se declarou independente, como nós tínhamos e como nós temos no PDT, lá se declarou independente e votou, conforme a sua consciência mandou, contra aquele projeto, que para mim foi muito importante, mas eu respeito ele. Ele fez bonito. Lá, né, existe essa opção, assim como nós temos hoje no PDT. Então, o lixo eletrônico é um projeto emblemático na época, mas que foi aprovado aqui na ponta da lança, voto a voto, por um voto, e aqui saúdo e agradeço o vereador D'Angelo Motta, mas não posso deixar de fazer justiça e dizer que foi um direito do vereador Géder, naquele momento, de votar contra o grupo, e a partir dali, então, o grupo votou independente. Cada vereador com sua consciência, ponto final. O jogo parou e começou um novo jogo, como todo grupo, como todo casamento, né, vereador Tony? Também quero parabenizar o vereador Tony, porque, né, e junto com o vereador Tony, que fez o pedido para fazer aquele açude que tem ali na rua, onde eu tenho casa, mas não moro, a comunidade sabe, mas na frente do seu parente também, ali na Independência, na frente, na esquina do Peixe Pescados, ali é um açude, é um banhado quando chove no inverno, dá para criar peixe. E eu quero parabenizar, eu não fiz esse pedido, porque eu tenho propriedade ali, mas quero parabenizar que o grande vereador Tony Araújo, que é uma pessoa que eu estou aprendendo a admirar, né, vereador Tony, que fez o pedido, justo pedido, e que foi feito um trabalho ali, porém, o trabalho, o embelezamento, que é a diferença do trabalho, é o quê? É a minúcia, é o detalhe. Porque ir lá, botar uma patrola para lá, para cá, despejar a terra, só até cachorro faz. Só botar um chapéuzinho no cachorro, botar um caminhão, vai lá e faz. Mas aqui vem a diferença. Está ali o vereador, quem sabe seja vereador, tem tudo para ser, né? Estou anunciando ele antes do tempo. O Rude. O Rude veio agora ali e fez o fechamento do trabalho. O Rude. Eu conheço por Rude. Fez um trabalho na Tancredo. Fez um trabalho na Pinheiro, está ali para quem quiser ver, independente de partido. Nem sei qual é o partido dele, pouco me importa partido. Pouco me importa partido. É o trabalho dele. Que trabalho bonito desse homem, tchê. Está ali para quem quiser ver, gremistas e colorados, gregos e troianos. É isso que se faz. E nós temos que vir aqui fazer justiça. E como eu disse para ele, nesses pontos chaves, não apenas ali. Se não tem sábio para ensaibrar toda a rua, que não tem, nós sabemos que os recursos financeiros são parcos em todo o território nacional, mas que faça uma amenização do problema. Se bota a terra, só que bota um saibrinho naquelas manchas problemáticas, que não é difícil. Então, quero parabenizar mais uma vez o vereador Tony, pelo seu pedido, justo pedido, parabéns. E também deixar aqui um parabéns para o Rude, que fez um trabalho espetacular. Um trabalho de verdade. Que ir na rua, capinar uma rua, e deixar tudo atirado, aquela cagança. Por favor, né, tchê? Por favor, pelo amor de Deus. Eu mesmo, quando vão... Tem um cara que corta minha grama há 4 anos, digo, ó, se eu trabalhar com o porco aqui, é a última vez para ti. Porco é lugar no chiqueiro. Eu estou te pagando. Eu quero trabalho bem feito. Ponto. Ponto. Trabalha 4 anos comigo, beleza. Mas o bicho pega. Ah, tem 2 ciscos ali. Vai lá tirar, estou te pagando, tira. Acabou. Então, quero parabenizar o Rude. Esse é um grande funcionário. Parabéns para ele.
Esse merece. E quem sabe seja vereador, sem querer eu chamei de vereador, quem sabe ele vai ter que me dar umas balinhas para mim aí. Um abraço, então, a todos, né? E quando precisar, venho nessa tribuna fazer os agradecimentos, independente de questão partidária. Seria isso. Obrigado, doutor Luiz, pela ordem. Vereador Léo Pereira, do PSDB, que agradece. Vereador Tony Araújo, do PMDB. Com a palavra, vereador, 5 minutos. Presidente D'Ângelo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nessa noite, também não sei se é pelo YouTube, né, estão nos acompanhando, então toda a comunidade que acompanha essa nossa reunião da Câmara hoje, mas, presidente, eu venho aqui primeiro falar aqui num assunto que o vereador André falou, sobre os comércios que vêm de fora, vereador. Eu, principalmente, na administração passada, o pessoal me procurava muitos comércios locais que vinham os vendedores de fora, um exemplo, por exemplo, um ônibus para vender fruta e pagava, se não me engano, sei se é 50 reais, 40, alguma coisa assim, uma taxinha ali, E vendia e ia embora. E os comerciantes muito me procuravam, diziam, não, Tony, nós pagamos nosso imposto aqui, tudo certinho, e eles vêm e levam o dinheiro todo. Então, vereador D'Ângelo, que possa ser mudado isso, que aumente essa taxa, todo mundo tem o direito de ganhar seu dinheirinho, de trabalhar, isso é muito importante, mas a gente tem que olhar para os nossos também. Estão aí batalhando dia a dia com essa crise financeira que o país todo está enfrentando. Então, eu acho que é de grande relevância. Mas, também vem aqui, vereador D'Ângelo, o assunto que o senhor tocou sobre o ônibus da saúde às 9 horas, que tinha às 8h30, se não me engano. Já tinha até notado aqui que, vereador Léo, O pessoal nos procura bastante. Tem gente que sai daqui 3 horas da manhã e retorna no outro dia, tarde da noite, no mesmo ônibus. E a gente lamenta muito, muito, porque tem gente, né, doutor Luiz? Tem casos e casos. O senhor, que é um médico, um grande médico, um amigo nosso, e a gente sabe que tem casos que a gente. A pessoa, ela sofre muito com isso. Tem gente que às vezes é uma consulta, mesmo assim é muito tempo, eu acho, muito tempo a pessoa espera ali, mas às vezes tem uns casos que a pessoa, ela vai consultar às 4 horas da tarde e aí ela sai 3 horas da manhã. Peço, vereador André, o líder do governo, que veja lá a possibilidade de quanto antes retornar. Isso é muito importante para toda a comunidade que nos procura dia a dia. Eu já, esse dia, conversando com o ex-vereador Junei sobre este caso que está acontecendo, que a comunidade toda é sabedora, ele disse do empenho que estão tentando fazer, mas eu acho que quanto mais breve possível. Da mesma forma, a questão da marcação de consultas. As pessoas... Está abrindo as agendas aí, tem que ter alguém, e o executivo está deixando a desejar. Na administração passada tinha uma pessoa competentíssima, que é a nossa amiga Graci, fazia um belo trabalho, ia lá nas filas, ia nos hospitais. Esse dia eu ainda conversando com ela, ela disse, Tony, até hoje eles me mandam os hospitais, as agendas, quando vai abrir, às vezes para algum amigo, alguma coisa, eu faço esse favor. Então, é outra coisa que está necessitando, que o executivo olhe com bons olhos, essa carência da comunidade. Também quero aqui, falei no ex-vereador Junei, secretário, que
que eu tive lá na outra semana, uma demanda importante, e fui bem recebido pelo sempre vereador Junem, da mesma forma que sempre foi a pessoa do vereador Junem. Nos atendeu, solucionou o problema, o mais importante, vereador André. Uma pessoa que merece nosso respeito e admiração. Também, agora estava aqui o ex-diretor, perdão, atual diretor de trânsito, o GES, que esse tempo tinha duas demandas que eu procurei ele, que pertence à parte do setor do transporte, trânsito ali, e ele, com toda aquela... peço 30 segundos, presidente. O financeiro daquela parte ali é muito pouco. Ele, num, já resolveu o problema, e no outro já está se esforçando para fazer um grande serviço para a nossa comunidade. Eu tinha vários assuntos aqui, presidente, mas meu tempo estourou. Quero desejar uma boa semana a todos. Obrigado. Obrigado, vereador Tony. Pela ordem, vereador Lazinho Costa, do PMDB, com a palavra. Vereador, 5 minutos. Senhor presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste nesse momento. Senhor presidente, eu quero aqui reforçar o que o doutor Luiz falou, na competência do Rude e do Edson. Ali, doutor Luiz, eu sei que o senhor falou com certeza, porque eu trabalhei junto, fui secretário dele, ele foi meu secretário, e é excelente pessoa, tem condições de ser secretário dessa nossa cidade. E está fazendo um excelente trabalho, todos os dois. Está aí o exemplo, quem quiser ver. Há poucos dias todo mundo criticava que estava ruim. Tem que dar o tempo, eu sempre disse, eu não sou vereador de criticar, eu sou de dar o tempo ao tempo. E nós aqui, com problema de chuvas, eu sei que eu fui secretário várias vezes no governo de São Antônio, agora participei do governo do Alexandre Galdino, com muita honra, e sempre eu vi que tinha gente que criticava a administração, mas não é assim. Quando o tempo está ruim, não tem que criticar. Deus é maior, Deus sabe o que faz na hora certa. Está aí, foi uma semana de tempo bom, vereador André. A mostarda melhorou, por quê? Por causa do tempo. Então, a gente tem que sim dar valor às pessoas, o senhor falou, Turismo. Ali assim embaixo, aqueles dois ali, não desmerecendo todos os funcionários da Secretaria de Obras, que está ali o Manel, que está ali presente, todos os funcionários são excelentes, funcionários fazem um excelente trabalho. Não faz melhores porque não dá, o tempo não deixa. Também, senhor presidente, eu quero aqui nesse momento dar os parabéns à Concepa pelo excelente trabalho ali na Brigada Militar, que é onde eu participei, ajudei, como todos os vereadores ajudaram, mas eu, com meus braços, ajudei a trabalhar ali. Está ali um, doutor Dinei, uma obra excelente, que terminou de pintar agora, vai ser inaugurada em seguida. Isso é bonito de ver a nossa comunidade unida. Por isso eu disse, ó, vereador Dante, que temos secretário de Segurança, nós somos contra ele e vamos de novo. Está aí o que o município faz, está aí a comunidade se anima, se junta e faz um prédio novo ali. Então nós vamos, doutor Luiz, 5 cobrar dele, efetivo que nos prometeu até o fim do ano. 5 efetivos para mostarda e nós vamos cobrar sim dele. Vamos mostrar que a Câmara está unida pela nossa comunidade, vereador Lange. E assim nós vamos chegar a um denominado comum. Unidos, nós jamais seremos vencidos. Então vamos chegar para eles e está lá a nossa obra pronta que a comunidade fez. Com todo sacrifício, cada lavoureiro, cada agricultor, todas as comunidades de mostarda se uniram para fazer aquela excelente obra dali. Seria isso, meu muito obrigado nesse momento. Obrigado, vereador Lazinho, pela ordem. Vereador Adilino Silveira, do PDT. Com a palavra, vereador, 5 minutos. Presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste, uma boa noite. Bom, presidente, a gente falar em reclamação de governo é muito fácil, mas eu queria, em primeiro lugar, agradecer ao líder do governo, André Soares, porque esse pedido de providência que a gente faz aqui sempre tem uma resposta. Isso é muito bonito. Então, elogiar ele, que continue assim. Já fiz vários pedidos de providência aqui, muitos eu não tive resultado, mas esses agora estão ficando bem feitos. A gente sabe que é complicado, o governo tem problemas de máquina, não é fácil, mas, como diz o presidente D'Angelo, a gente tem que reclamar porque a comunidade cobra da gente isso aí. Então, como a Estrada da Cavalhada está péssimo, péssimas condições, a gente sabe que não tem patrola,
está difícil. A Vitória também, recebi reclamações para o lado da Vitória ali, que a patrola só vai para o lado da Cavalhada, não vai para eles. Isso aí é tudo é uma coisa assim que a gente sabe, é normal, a situação é péssima. Mas antes a gente até tinha um tratorzinho para dar uma mão lá, agora não tem por enquanto, né? Porque um trator sempre ajuda muito. Uma patrola, a gente sabe que ela é muito cara, ela abre a goela durante o dia, ela come por óleo para uns 2 dias ou 3 de trator, né? Então, sobre a respeito dos comerciantes também, eu acho terrível essa parte aí. Eu acho que as pessoas, acho que esses que vêm de fora eram obrigados a ser bem mais caro, porque, oh, pensa bem, um comerciante daqui, ele passa trabalho para manter na comunidade, para depois chegar alguém de fora e ter uma renda boa com pouco, quer dizer, pouco lucro para a prefeitura, né? Eu também concordo com isso aí, eu acho que é totalmente errado. E desejar uma boa noite a vocês todos. Obrigado. Obrigado, vereadora Edilina. Pela ordem, vereadora Edilene Machado. PDT, com a palavra, vereadora Edilene, 5 minutos. Boa noite, senhor presidente, demais colegas vereadores, comunidade que nos acompanha. Quero ser breve em decorrência do adiantado da hora, né? Já estamos batendo o recorde hoje. Mas, assim, quero pedir ao líder do governo, ao vereador Léo Pereira também, uma atenção especial à estrada que dá acesso à Praia do Farol, na Solidão. Hoje recebi algumas ligações lá do 4º Distrito e nós vamos ter uma festa junina nos próximos dias. Estarei lá, né? Estarei lá. Então, nós teremos festa junina nos próximos dias, e não é só por causa disso, também nós temos moradores lá. Dentro da possibilidade do Executivo e da subprefeitura do 4º Distrito, se puder dar uma manutenção naquela estrada lá da Praia do Farol, a comunidade agradece. Quero dizer ao vereador André Soares, também seu parceiro, na questão de humildemente contribuir com alguma análise na questão da legislação tributária, e quem sabe o Executivo, mesmo antes de concluir o projeto, né, nos permita também dar alguma contribuição dessa reforma tributária aqui no Código Municipal, que é muito importante, uma vez que quem dá emprego são os nossos comércios locais. Obviamente que a gente tem que pensar nessas questões. O livre comércio, a gente não tem como impedir que as pessoas comercializem seus produtos aqui, mas, no entanto, que a gente possa contribuir com o nosso comércio local, apertando um pouquinho mais a legislação para os ambulantes, esses comércios que vêm rapidamente aqui para o nosso município. No mais, dizer que a semana que vem pretendo usar mais os espaços, acredito que teria assunto muito importante a semana que vem para trazer nessa tribuna, e vou tentar utilizar todos os espaços que eu tiver, uma vez que essa semana nós teremos, com certeza, grandes definições aqui no nosso município de Mostardas, e trarei a semana que vem, com certeza, maiores detalhes nessa tribuna. Boa noite a todos. Vereador Jéder Silva, acho que não se encontra mais no plenário. Vereador André Soares, PP. 5 minutos, vereador. Presidente, só para... Primeiro, aqui, mais uma vez, vereador Léo, em nome do governo, dizer a todos os colegas vereadores e de todos os partidos, né, que o governo segue aberto e vai seguir até o final, querendo manter o diálogo com a Câmara, e assim que a gente está se portando. Porque a gente sabe e tem essa convicção, e o prefeito e o vice-prefeito dizem isso sempre que possível, que a solução dos problemas estão nisso que o vereador Lazinho fala, na união e na compreensão de que precisamos de todos para poder resolvê-los. Se não de todos, pelo menos daqueles que têm um interesse maior em ajudar a comunidade. Mas é evidente, e eu aqui quero render as minhas homenagens ao vereador Léo e também ao vereador Adelino, mas o vereador Adelino me permite um pouco mais ao vereador Léo, porque certamente o vereador que é
ligado ao governo, ele acaba sofrendo mais, porque a pressão e a cobrança vem mais em cima do vereador que é ligado ao governo, com relação às dificuldades, vereador Léo, que nós enfrentamos desde o início deste mandato lá no 4º Distrito. Né? Nós, todos os vereadores sabem, a comunidade sabe, assumimos a administração com apenas uma patrola, e assim estamos desde o início do ano. Conseguimos passar o verão, conseguimos passar a safra com dificuldade. Agora, essa tromba d'água que caiu nos últimos dias aí que aconteceram, e nós, com muita dificuldade, ainda estamos passando problemas, e aí, mais especificamente lá no 4º Distrito, para poder resolver o problema das estradas, mas nós tínhamos problemas gravíssimos no Mina, nos Correios, ainda temos um problema, embora tenha sido amenizado, nos Colodianos já foi trabalhado a semana passada, a cidade foi, o mínimo que deu para fazer foi feito, mas realmente lá no 4º Distrito a situação, e nós reconhecemos isso, ela é bastante complicada, principalmente o vereador Adilino lá na Cavalhada, na Vitória. Eu tenho alguns contatos lá também, e as pessoas têm nos relatado que está complicado. Mas a notícia que eu quero trazer para os vereadores e para a comunidade é que, enfim, depois de um longo processo, desde a busca por recurso dentro do orçamento, depois do processo de aquisição do serviço, das peças, enfim, o período necessário para fazer o conserto, amanhã a patrola que nova, que praticamente nova, dá para dizer que é nova, é uma patrola 2009, que nós recebemos fundida, com o bloco do motor quebrado, saiu a biela para fora do motor, quem entende um pouquinho de mecânica sabe que isso é muito grave, inclusive teve que ser trocado o bloco do motor. Amanhã a J. Malucelli, que é a empresa contratada para fazer o conserto do motor, vem instalar o motor na patrola. Assim que o motor estiver instalado, a patroa for testada e tudo ok, né, porque tem que ter o ok, porque eles têm que dar a garantia, essa patroa vai rumar para o 4º Distrito e de lá não vai sair, enquanto as estradas lá do 4º Distrito, da Cavalhada, da Vitória, das Almas, da Casca, de todos os becos lá, não estiverem em condições, né. Fora isso, o vereador Adilino falou da questão do trator. O trator também está quebrado, o vereador, a gente fez a resposta do pedido de informação do vereador, mas também está em conserto, o vereador Adilino já foi comprado, quebrou já faz tempo, acho que uns 60 dias ou mais, quebrou disco, prensa, estava sem embreagem, enfim, o trator foi recolhido para cá e já foi comprado tudo isso, e agora está só esperando ali uma vaga, porque é um serviço mais não tão complexo e que os nossos próprios mecânicos ele tem condições de fazer. E assim também, vereador Adilino e vereador Léo, que isso, esse trator tiver em condições, ele vai voltar com a plana lá para a Solidão, para o 4º Distrito, para poder dar uma amenizada lá, porque a gente sabe, e também essa questão que o vereador Adilino fala, e fala porque tem conhecimento de causa, da questão da economicidade, né? A patrola, ela gasta, como diz no popular, é uma guela aberta. O trator resolve quase a mesma coisa, o vereador Lazinho também, que foi secretário de obras, resolve quase a mesma situação, e com muito menos dispêndio de óleo diesel, enfim, pelo menos para dar aquela amenizada ali nos buracos piores, o trator resolve. Então, a gente entende, e assim, quero dizer aqui, que não se preocupem, e estou concluindo, presidente, não se preocupem os vereadores aqui, não se constranjam de vir aqui e cobrar e criticar, enfim, porque isso faz parte, a gente não vai ficar melindrado com isso, a Câmara ela se presta para isso, e é assim que tem que funcionar, como sempre funcionou. E nós estamos lá, e os vereadores sabem que tem um canal aberto com a Prefeitura. Obrigado, presidente, desculpa estourar o tempo. Pediu o vereador Antônio assumir a presidência e me manifestar. Senhor presidente, eu tenho inúmeros assuntos aqui. Acho mais de 10. Eu vou fazer que nem o vereador Edilene. Na próxima semana eu volto e venho com eles.
Mas eu quero aproveitar alguns ganchos, o doutor Luiz falou aqui, vereador Tony, vereador André, vereador Ednei. Eu ia falar a questão da saúde, doutor Luiz, da marcação que eu digo do sistema do SUS. E nisso eu tenho que vir aqui, vou vir inúmeras vezes, agradecer sempre ao doutor Luiz pelo serviço que ele presta, que ninguém sabe, pouco sabe. Eu sei porque eu convivo, doutor Luiz. Só que nós vamos ter que começar a dar uma atenção melhor para a demanda do semi-privativo. Por que eu quero dizer? Porque hoje, o tempo de espera para uma pessoa que precisa de um oftalmo, a não ser Santo Antônio, que não consegue solucionar todo o problema, ele fica de 1 a 2 anos na fila do SUS esperando. Aconteceu comigo, semana retrasada, levar uma paciente em Porto Alegre, teve que fazer uma consulta particular, pagou exames particular, gastou em torno de quase R$ 800 e teve um diagnóstico, um problema sério de retina, para vocês terem ideia, ela tem que fazer 4 aplicações, cada uma custa em torno de R$ 1.800, só para começar o tratamento. Se essa pessoa não tem dinheiro, ela ia ficar cega. Se ela não faz esse exame, se ela não tem esse diagnóstico, hoje ela estava... Hoje não vou dizer, porque ela já perdeu uma vista, ela perdeu 70% já da visão. Conseguiu fazer seus exames, veio aqui, tá? Passou pelo posto, Dr. Luiz, na hora, e eu estou dando só um exemplo que eu quero chegar num assunto que eu não vou conseguir concluir, vou trazer semana que vem para dar a situação. Com aquele laudo que veio da consulta, o Dr. Luiz fez um encaminhamento e ele, de pronto atendimento, vai pessoalmente no centro comunitário com seu carro, gastando seu bolso, leva o paciente lá, fez um encaminhamento. Dia 4 agora eu vou levar essa paciente de Porto Alegre no Banco de Olhos, que é uma referência do nosso estado do Rio Grande do Sul, para um oftalmologista. O que, que eu quero dizer com isso? Se ela está no SUS, não tem um diagnóstico, não tem nada, ela vai ficar ali horas e horas e horas e horas esperando. E essas pessoas que buscam o SEMI privativo têm um pouco de dificuldade, é óbvio que o transporte é do SUS, nós não podemos negar isso. A prioridade do transporte da saúde ela é do SUS. Mas nós temos que tentar dar uma atenção especial, mas eu vou falar mais sobre esse assunto, eu tenho algumas documentações ali que eu vou falar melhor, porque o meu tempo está passando muito rápido, eu tenho alguns assuntos. Eu quero dizer ao vereador Tony que se tem uma pessoa que eu tiro o meu chapéu mesmo e é de coração, que tem a minha admiração e meu respeito, é o sempre vereador dessa casa, Juninho Nazaré. Convivi, foi vice-prefeito da nossa administração, vereador Tony, quando participava do seu partido, foi vereador, colega aqui dessa casa, doutor Luiz, uma pessoa assim, sem expressão, e eu já precisei várias vezes agora, 2 vezes por semana, do vereador Tony. Liguei para o vereador, permita-me dizer isso, vereador Junei, sempre com atenção, quando não dá, ele liga, explica, vereador, não deu, vamos encaixar, uma pessoa assim que merece total o meu respeito, já tem a minha admiração e desta casa, por ser um colega e uma pessoa formidável que está fazendo um belo trabalho, e eu não tenho problema nenhum de vir aqui e deixar registrado isso nessa casa, vereador Dr. Luiz. O serviço do Rude e do Edson já foi comentado, é falado, é visto, só não enxerga quem não quer ver, só um cego, né? E eu e o doutor Luiz batemos nessa tecla há muito tempo, quando o vereador Adilino assumiu a Secretaria da Agricultura, que foi palco de alvo, até de chacota, talvez, fez um belíssimo trabalho na Secretaria da Agricultura. Saiu aqui dessa casa e desempenhou um trabalho que eu via no Balneário Mostardense, era feriado, era final de semana, o vereador Adilino estava sempre pronto. E eu tenho que fazer uma justiça aqui nessa tribuna, porque eu vim aqui há poucos dias atrás, não sei se vocês se lembram, que falei, né, de um camarada que estava recebendo... talvez um FG meio elevado na Secretaria de Obras. Mas eu tenho que fazer jus e dizer que esse camarada tem trabalhado, vereador Tony. Eu tenho acompanhado o serviço, eu ando muito. Eu não estou cuidando de ninguém, eu não estou atrás, porque, coincidentemente, eu estava um dia almoçando com meus amigos, já vou... Não, tem mais um minuto. Com o Silão e a Débora, passei, eles estavam ali, então, assim, estão trabalhando, então tem que dar jus. Posso não concordar com alguma coisa, mas eu não posso tirar os méritos das pessoas que estão trabalhando. Eu queria deixar um pedido aqui, vereador André Soares. Chegou informação até mim que está quase terminando o material para os dentistas, odontologia, e eu gostaria de pedir uma atenção especial, não sei se está talvez em fase de licitação, eu sei que essas coisas são um pouco demoradas, mas o pessoal já está reduzindo o atendimento devido ao pouco material que tem e estão na espera. E eu quero mais uma vez aqui... Quero mais uma vez aqui, tranquilamente, vir aqui parabenizar o vereador André Soares e a postura como líder do governo que tem tomado aqui nessa casa. Nós queremos é o diálogo mesmo. Nós queremos, e que bom que o Executivo tenha essa postura. Nós do PDT, me permita, meu líder, já vou concluir em 30 segundos, senhor presidente, me permita, meu líder de bancada, vereador Ednei, doutor Luiz e Adilino Silveira, nós estamos sempre prontos e à disposição do Executivo naquilo que for para auxiliar o município.
É bem verdade que nós não tivemos êxito na nossa candidatura, vereador Tony, na última eleição, agora, o nosso partido. E apresentamos uma boa, no meu entendimento, uma proposta muito boa para a comunidade de Mostardas. Só que eu devo lembrar que não foi o PDT que foi escolhido para administrar o município de Mostardas. Eu tenho uma dificuldade muito grande, vou dizer, já vou concluir em seguidinho, porque eu nunca fui vereador de oposição, nunca fui. Tive passagem aqui por essa casa, no lugar do vereador Léo, do Zé Manuel, situação, fui líder do governo do Alexandre Galdino, e depois meu partido saiu, mas eu vou concluir já agora em seguida, porque senão vou me estender demais, eu tenho muitos assuntos anotadinho aqui para a semana que vem, e são assuntos importantes. Boa noite a todos, um bom final de semana e até segunda-feira que vem. Encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião no dia 3 de julho, segunda-feira, às 19 horas, na Câmara Municipal de Mostardas.